Olá, boa noite para você. Estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O Brasil está em busca de mais uma medalha de ouro. Os meninos do futebol de 5 estão ganhando do Irã por 1 a 0, gol de Ricardinho. Se confirmada essa vitória, esse será o quarto título seguido da seleção brasileira. Nas três edições da modalidade em Jogos Paralímpicos, o Brasil venceu todas. E o vôlei sentado feminino acaba de ganhar medalha de bronze. Ganhamos por 3-0 da Ucrânia. Até agora, conquistamos 12 medalhas de ouro, 26 de prata e 25 de bronze. Um total de 63 medalhas. Seguimos, então, em oitavo lugar na classificação geral. Salvar vidas pela doação de órgãos. Hoje, no Rio de Janeiro, foi lançada uma campanha para incentivar a doação. Há 9 anos, o coração que bate no peito deste jovem não é o mesmo com o qual ele nasceu. Renato passou por um transplante quando tinha 15 anos. Antes de receber o novo coração, ele conta que chegou a ficar na UTI. Hoje, com 24 anos, leva uma vida saudável. Eu descobri meu problema com 10 anos, né? E durante 5 anos eu consegui tratar a doença. Só que chegou no momento que ela foi evoluindo tanto que o tratamento convencional já não estava fazendo efeito. Então a minha única alternativa, né, a minha última saída assim, era o transplante. Renato é um dos participantes da campanha para incentivar a doação de órgãos, lançada neste sábado na Casa Brasil, no Rio de Janeiro, pelo Ministério da Saúde. No primeiro semestre deste ano, o país bateu o recorde de doações de órgãos. Foram mais de 1.400 doadores, quase 7,5% a mais do que no mesmo período de 2015. Isso possibilitou que fossem realizados mais de 12 mil transplantes, 89% pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Com 14 doadores por milhão de pessoas, o Brasil está bem perto da meta, que é chegar a 14,4 doadores por milhão. E o número de pessoas salvas por transplante de órgãos poderia ser bem maior. De cada 10 casos de morte encefálica registrados no primeiro semestre, quase metade não teve os órgãos transplantados em outras pessoas, porque as famílias se recusaram a autorizar. Em todas as esferas que podemos, estamos fazendo essa campanha. Ou seja, que cada um leve para dentro de sua casa uma mensagem da doação e dessa importância. Nós ficamos por aqui. Você pode acompanhar em nossa programação as notícias do governo federal. Confira também as novidades em nossas redes sociais. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal. Música